dia, Domingão começando e com ele, mais um de Bairro em Bairro. Confira o que temos para hoje. Mostramos uma iniciativa no bairro Bom Jesus que ajuda crianças com reforço escolar e práticas esportivas. É o projeto Resgate. E falando em projeto, aqui no bairro São Jorge, o projeto Verão dura o ano inteiro. Os moradores têm aulas gratuitas de zumba, treino funcional e muito mais no poliesportivo. Vamos juntos? A gente volta rapidinho, logo após o intervalo. Sábado, essa moçada do bairro Bom Jesus tem compromisso. São as atividades do projeto Resgate, que há 10 anos oferece aulas de futebol e reforço escolar em português e matemática para crianças de 4 a 17 anos. Aqui é tudo gratuito. O espaço é cedido por um colégio e os professores são voluntários. O projeto ele pertence à ONG, né, Missão Beneficente de Filadélfia. Ele chama Projeto Resgate e é isso que ele busca, resgatar vidas e valores das crianças. Ele abrange crianças de 4 a 17 anos e trabalha com o futebol e com o reforço escolar. Essa oportunidade de apoiar o projeto surgiu, né, numa demanda de espaço, né, de estrutura. Se o colégio poderia ofertar sua estrutura, suas quadras, seu campo de futebol, né? O espaço interno para o projeto Resgate. E a gente fechou, né, com uma alegria muito grande. É um projeto assim, de voluntários, certo? De vidas que estão se dedicando, né, em prol, né, dessas crianças. Eu, particularmente, vim na intenção de ajudar no que precisasse, né? Aí levantou a possibilidade do reforço, aí eu me ofereci. No projeto eu faço reforço. A matéria que eu estou mais aprendendo é matemática, né? E muito números romanos e multiplicação. E na minha escola eu já melhorei bastante. E no reforço escolar é isso, de resultado mesmo, delas verem o tanto que elas melhoraram. E os pais também falam muito em questão de melhora de comportamento, né? Porque a gente trabalha muito essa questão de valores, né? Do trabalho em equipe, da cooperação, do respeito, né, do amor ao próximo. Ensina a amizade, ensina a não xingar, não falar palavrões, estudar muito. O professor também passa nas escolas olhando os trens certinho. Isso para a educação de uma criança é muito bom. Aprender a respeitar as outras crianças, mesmo que seja mais velho, um pouco mais novo. Ele aprendeu isso, então isso para dentro de casa fica bom também. Porque é o respeito, respeito às irmãs, respeito aos colegas, né? O aluno que vem aqui, o garoto que participa do projeto só para atividade esportiva, ele também cresce, né? E ao crescer, ele muda a sua existência, ele muda o seu comportamento. A gente vê crianças crescendo, né? 10 anos, você pegou criança aí de 7 que já está nos 17 e que acaba voltando e ajudando e incentivando outras crianças também. Vejo no bairro sempre uma necessidade muito grande das pessoas ter a criança, né? Ter um lugar, um lazer para brincar, para desenvolver, um lugar que não esteja envolvido com droga, essas coisas, com tanta coisa ruim que leva por esse caminho. Algumas famílias participam assiduamente, vêm com as crianças aqui, e isso é enriquecedor também, até para o convívio, né? Entre pai e mãe, entre mãe e filho, pai e filho. À medida que esse projeto vai se desenvolvendo, vai amadurecendo, eu acho que alguns alunos são literalmente resgatados de uma prática que no futuro condenaria essa vida, né? É um projeto bom, ajuda as crianças a não ficar na rua, né? E a gente conversando com o professor, falei, olha, que a gente puder ajudar, né, assim, poder não parar o projeto, né, conversar com os amigos, conversar com alguns comerciantes para ajudar a gente, para manter o projeto, para ajudar as crianças também, que eles acham bom. São dois grandes desafios, né, de todo projeto social,
que é a questão do recurso financeiro e o recurso humano, né? Pessoas que estão aí à disposição de dar um pouquinho do seu tempo ou então dispor um pouquinho de um valor financeiro, né? Essas crianças estão aqui no bairro Bom Jesus, a demanda nossa é muito grande, hoje nós atendemos quase 50 crianças, mas assim, a demanda desse bairro é muito grande. E fora que tem os bairros vizinhos também, né? Toda ação social, ela precisa de gente, né? E se a gente não se envolve, se a gente não participa, não dá o sangue, não vem suar aqui junto com os meninos, né, a coisa não sai. A nossa sociedade se envolve muito pouco com ações sociais, né? A gente doa pouco, né? E quando eu falo de doar, não estou falando de dinheiro. Eu estou falando de doar seu tempo. Eu acho que se nós todos, cada família de bem, se envolvesse algumas horas no dia em um projeto social, nós teríamos uma transformação muito multiplicada na nossa sociedade. Eu sempre gostei muito, né, de ensinar, ajudar, sabe? Então, é onde, para mim, eu não tive dificuldade em me envolver. Para mim, não só, né, por palavras, mas assim, eu não vejo peso nenhum em estar ajudando, em estar contribuindo. É a parte que eu posso fazer, que eu posso contribuir. O retorno do trabalho voluntário não é financeiro, mas os professores que dedicam um pouco do seu tempo toda semana para atender as crianças garantem que o pagamento vale muito mais que dinheiro. E você de casa que quer conhecer mais, ajudar ou participar do projeto, é só vir visitar esse pessoal, aos sábados, a partir das 13 horas, no Colégio Batista Mineiro, no bairro Bom Jesus. Ou entrar em contato pelo e-mail projetovidasevalores@gmail.com. É um sentimento de carinho, assim, tipo mão dupla, né? Que tanto eu por eles, e eles também por mim, né? De carinho, de gratidão. Gratidão da minha parte, porque eles é uma oportunidade que a gente tem de ser útil, né? De valer na vida deles. A criança, ela sempre demonstra com muito carinho, né? Muito amor. Então, pra gente, pra mim, principalmente, é gratificante, né? Se passar na rua, ser reconhecido por eles, pelos pais mesmo. Não é em todo lugar que tem um projeto desse. E quando tem, então a gente tem que aproveitar o que é de bom do projeto para ele. Então, a gente deixa de fazer alguma coisa para trazer ele aqui no projeto, para praticar o esporte e para aprender algumas coisas, né? A pessoa, ela tem de vir disposta a se dar, porque ela não vai receber nenhum valor, entendeu? O que ela recebe mesmo é isso, que acho que nenhum dinheiro compra, né? É ver a carinha das crianças, a alegria delas, estar envolvida. A gente está tirando elas das ruas. Eu acho que a maior lição que pode ficar é que é possível se estruturar para poder ajudar, mas as pessoas têm que se mobilizar para isso, né? Tem que haver gente com vontade de ajudar, de realmente se importar com o outro. E vem conhecer o projeto e quem quiser, né, se candidatar a voluntário e também em questão de recursos, porque assim, ao final a gente descobre que assim, trabalhar voluntário, quem ganha mesmo é o voluntário, né? Porque ele ganha aqui, ele se sente útil. Né, o resultado é muito rápido, porque você vê um sorriso da criança numa palavra que se dá, né? E a gente sai aqui alegre com isso tudo, né? Trabalhar com criança é muito bom. Fazendo atividade física no poliesportivo do bairro São Jorge. Aqui, os moradores se encontram todos os dias para fazer corrida, zumba, futebol, treinamento funcional, vôlei e diversas outras modalidades. São mais de 100 alunos de todas as idades. As aulas são oferecidas pela FUTEL, a Fundação Uberlandense do Turismo, Esporte e Lazer. Yeah,
Eu moro aqui no bairro também há 4 anos, tá? A gente, como a gente trabalha na Futel, a gente trabalha, fica um tempo em cada bairro, né? Aí quando eu cheguei aqui, eu lembro direitinho que eu falei, esse bairro aqui é uma joia e eu vou lapidar. É, o Poliesportivo São Jorge, quando eu comecei aqui, era um pouco assim, desestruturado, né? Não tinha iluminação, a iluminação era muito precária, as quadras não tinha pintura, né? O alambrado era muito ruim. Então, aí a gente começou a praticar exercícios, o pessoal da comunidade viu, começou a gostar e começou a vir para o Poliesportivo. O Poli teve um tempo que ele ficou abandonado, sim. Depois que a Futel trouxe esse projeto, né, que é atividade física, colocou um profissional, esse Poli nosso aqui, ele foi revitalizado ano passado. E a gente começou primeiro com a turma de 22 pessoas. Hoje, graças a Deus, nós estamos com 112 alunos aqui, todos matriculados. Peguei e implantei o Zumba aqui, agora o treinamento funcional, temos professores de manhã. Aqui tem o Muay Thai também, tem o futebol, o futsal, o karatê, o atletismo, basquete, vôlei e por aí. Primeiro comecei lá no Campo Alegre, aí eu descobri que aqui tinha e vim pra cá. E como aqui os meninos são muito amorosos, né? Aí eu amei também o lugar e fiquei. Teve um dia que eu passei de noite aqui e falei assim, por que não, né, interagir com o pessoal? E nisso, nessa época eu já era bem gordo, né? E cheguei assim meio sem graça, né? Aí a partir disso eu fui tomando gosto, né? Eu comecei a vir dia sim, dia não e acabei vindo todos os dias. Hoje eu sou praticante, amo um pole de paixão, né? Todos os dias eu estou aqui. De segunda a sexta. Faço zumba, segunda e quarta e o resto funcional. Eu sou moradora aqui do bairro, né? Sou vizinha aqui do Poliesportivo e eu comecei a vir para trazer meu filho para jogar futebol aqui. Aqui tem futebol, aqui tem karatê, aqui tem Muay Thai, tem o parquinho. Eu comecei trazendo ele desde criança, né, pro parquinho. Aí comecei a me interessar. E aqui sempre teve um professor da Futel credenciado, né, formado em educação física, à disposição da comunidade. Eu pensei, por que eu vou para uma academia se aqui tem um profissional formado, capacitado? Aí eu comecei a vir, trouxe minhas irmãs, trouxe sobrinhos. Aí, enquanto eu tô aqui, meu filho tá jogando futebol. É jovem, é mãe com seus filhos, são pessoas que têm problemas hipertensos, cardiopatas. Então, o que eles estão buscando? Eles estão buscando uma socialização. Igual, eu tô aqui, às vezes, quando eu começo a montar o circuito, desde as 5 horas da tarde. Aí vem os menininhos, tia, eu posso te ajudar? Aí vem um vizinho ali, tá vendo? É, professora, tá sozinha? Eu vou aí te ajudar. Os meninos mesmo, os corredores, os meninos do futebol. Então é uma junção. E hoje eu passo pelo Poliesportivo, eu olho isso aqui com muito amor. Olho isso aqui com muito amor, eu gosto de estar aqui, eu amo estar aqui. Então eu faço isso aqui com carinho. Você pode ver que tem todo mundo, tem gente de todas as idades, todas as classes sociais, e esse contraste também faz bem pra gente como ser humano, porque eu tenho que me lidar com o diferente. Eu não vou me lidar só com a minha zona de conforto, só com pessoas que eu conheço, amigo, que amiga a gente escolhe. Aqui não, aqui eu vou lidar com gente de todos os níveis sociais. Então isso também é bom pra cabeça da gente, faz a gente às vezes descer um pouco do ego, né? E é muito gostoso, é maravilhoso. Eu amo isso aqui. 1, 2, 3, 4, get my shoes and out the door. 5, I'm alive, 6, 7, 8, feeling great. I'm gonna shine, life is good. Os alunos aqui também dão aula de empolgação, entusiasmo e amizade entre os vizinhos. E claro, o resultado vem junto. O Poli coleciona quilos perdidos. Tem morador que já emagreceu mais de 50. Muita gente conta como esse espaço mudou a vida deles. And if you wanna see, then come along with me, that's right. And if you wanna go tomorrow, it's pretty simple. Eu já cheguei até os 115 quilos, né? Era obeso, sedentário, fumava, fazia uso de bebida alcoólica todos os dias, né? E aqui, com o esporte, praticando esporte, eu acabei me libertando um pouco disso tudo, né? Deixei de fumar, deixei de beber, né? E hoje eu pratico atividade física como se fosse um hobby mesmo, faço porque eu gosto. No começo eu era muito pesada, eles falaram, não, desiste não, que nós vamos fazendo seu ritmo. Então, aí eu tenho muito assim,
Eu fico triste em falar que vou sair daqui. Eu acho que nunca. Aqui tem amigos meus que perderam 40 quilos, tem amiga que perdeu 53. Aqui não tem aquela postura de academia, aquela postura mais burocrática, sabe? Aqui é de 8 a 80. Todo mundo chega, faz um cadastro simples, né? E faz atividade física com acompanhamento de um profissional. Então é maravilhoso, isso aqui é vida. Aqui eu ganhei uma nova vida, né? Porque eu praticamente estava me afundando, morrendo aos poucos. Aqui não, aqui eu estou vivendo, né? Quem me vê e vê o resultado fala assim, onde que foi? Eu falo, no Poli. E é de graça. É do bairro, é da comunidade, é feito para a comunidade. A gente tem que usar, a gente tem que usar. Porque se a gente não usufruir, você entende que o projeto morre? Não adianta a prefeitura fazer uma estrutura, né, dessa aqui, que fica aberto das 7 às 10 da noite, todos os dias, inclusive aos feriados, e não ser usado pela comunidade. Então eu procuro esclarecer, desde a minha família até vizinhos, amigos. Eu tô na padaria, ah, você tem um corpo legal, onde você faz atividade? É no Poliesportivo São Jorge, eu chamo a comunidade mesmo. Eu acho que tem que valorizar o que a gente tem no bairro. O nosso objetivo é chamar a população para cá. Crianças, adultos, jovens. Então o nosso papel é deles virem, porque isso daqui não é para uma professora, isso aqui é para a população. Então a comunidade vindo mais vezes no Poli, o que acontece? Ajuda a não só a diminuir um pouco a marginalidade, mas também incentiva o pessoal a realmente a querer procurar por isso. Se falam tanto em dieta hoje em dia, se fala tanto em obesidade, por que não? É um espaço livre, um espaço nobre. Pra gente. As atividades aqui são gratuitas, tá? Eu aproveito já essa oportunidade para convidar toda a população para vir. O pessoal do bairro Laranjeira, Aurora, São Jorge, do Glória, do Gravataz, Santa Luzia, para vir, para prestigiar um Poli maravilhoso igual a esse. Sai do acomodismo e vem, que aqui no Poli é bom demais, né? E essas atividades não são só no bairro São Jorge não, viu? A FUTEL procura oferecer práticas esportivas gratuitas em todos os poliesportivos da cidade. Procure saber mais sobre iniciativas aí perto da sua casa. Para mais informações, ligue no telefone 3235-6165. Encerramos aqui mais um programa. Confira o que teremos na semana que vem. Vamos falar sobre arquitetura e urbanismo na nossa cidade. Entrevistamos duas personalidades que contam um pouco dessa história e trazem curiosidades sobre algumas construções. Obrigada pela companhia. Eu te aguardo então no próximo domingo, às 10 horas, aqui na TV Paranaíba. E os nossos contatos estão à sua disposição para sugestões, dúvidas e elogios também. Uma ótima semana e até a próxima!